A Ordem dos Templários, a continuação de Metal contra as Nuvens. É assim, cara, você não tá ligado por quê? Então assiste esse vídeo que você vai entender. Eu vou contar toda a história dessa música, depois eu vou ensinar como tocar a harmonia e a melodia dessa belíssima canção instrumental. Mas antes eu vou começar pedindo para você comentar, compartilhar, se inscrever aqui no canal, cara, para que esse vídeo cresça e que mais pessoas conheçam as histórias que eu vou contar a partir de agora. Mas antes de contar a história, tem mais uma coisa para fazer, que é responder o quiz da nossa última aula, que foi Meninos e Meninas. A pergunta foi: quantos álbuns ao vivo a Legião Urbana lançou? Eu tô falando da discografia oficial da banda. Foram cinco álbuns. Vamos lembrar aqui, ó: Música para Acampamentos, Acústico MTV, Legião e Paralamas, Como É Que Se Diz Eu Te Amo e As Quatro Estações ao vivo. Portanto, foram cinco. E a pergunta para a próxima aula é a seguinte: quais foram os três primeiros músicos de apoio da banda? 88 e 89, se não me engano, quando eles começaram a fazer shows com músicos de apoio. Uma dica: é um violonista, um tecladista e um baixista. Essa é para quem é legionário de verdade. Vamos falar sobre a Ordem dos Templários, uma música muito densa, a cara dos cinco, uma música medieval também. O 5 foi um disco produzido em meio a muita desilusão. Desilusão com o país, tanto por causa dos problemas do governo Collor, quanto por causa da crise econômica. Desilusão amorosa por parte do Renato Russo e também com o Renato tentando se livrar da sua dependência química. Uma história que, aliás, eu contei num episódio do Conexão Legiônica. Se você não viu ainda, cara, dá uma olhada que tá praticamente um documentário. Ficou bem legal esse vídeo, conto várias histórias lá. Mas então, vamos voltar para o 5. Então, todo aquele contexto fez com que Renato, Dado e Bonfá quisessem fazer um disco propositalmente vagaroso e de uma certa forma até entediante. E também é o único disco lançado antes da morte do Renato Russo que tem duas músicas instrumentais. Uma delas é Come Share My Life, que é a música de encerramento do disco, que é uma música tradicional do folclore americano, e a outra é A Ordem dos Templários, que vem logo depois de Metal contra as Nuvens. Só que eu colocaria nesse grupo também a primeira música, Love Song. Por quê? Essas três bebem de uma fonte que o Renato utilizou. Ele resgatou então muitas canções antigas, como Come Share My Life. E em Love Song não foi a música, foi a letra, porque aquela letra que ele usa é de um cantor medieval português, o Nuno Fernandes Torneol. É uma música antiquíssima, vou até botar o ano aqui que eles explicam no encarte do disco. E ele fez a mesma coisa em A Ordem dos Templários. A maior parte daquela melodia vem de uma canção medieval francesa chamada Douce Dame Julie, que em português seria a Doce Moça Feliz, alguma coisa mais ou menos assim. É de um compositor chamado Guillaume de Machaut e é do século XIV, portanto dos anos 1300. Essa é uma música, cara, que até hoje ela é uma referência quando se quer estudar música medieval. Ela foi regravada várias vezes por vários artistas, inclusive ela tem uma letra. O Renato não usou a letra em A Ordem dos Templários, ele só usou uma parte da melodia. Dá uma escutada na original aí, cara. Então, beleza, ele pega uma música medieval para falar da Ordem dos Templários. Ele fala no título, né? Porque ela não tem letra. Mas por isso que ela é uma continuação de Metal contra as Nuvens, porque Metal contra as Nuvens também fala da Ordem dos Templários, embora Metal fale sobre muitas outras coisas, como eu contei em dois episódios aqui no Como É Que Se Toca, os cartões apareceram aqui para você dar uma olhada. A Ordem dos Templários era uma ordem militar da Igreja Católica, um negócio que nem existe hoje em dia, mas a igreja tinha seus próprios exércitos. Essa ordem foi fundada em 1118 e o objetivo era proteger os cristãos que peregrinavam até a Terra Santa. Naquela época, na Idade Média, às vezes os cristãos iam lá, tomavam posse, depois os muçulmanos iam lá, tomavam de novo. E aí existiam essas ordens militares, não só os templários, como outras também, que eram cavaleiros mesmo, aqueles caras, aquelas puta armadura, sabe, com uma malha assim, espada, cavalo, tal, não sei o quê. E eles eram muito bem treinados, excelentes guerreiros, e ao mesmo tempo eles eram muito ricos, porque eles cobravam impostos e acumulavam riquezas. Eles tinham
castelos espalhados pela Europa e tesouros guardados com eles. E eles acabaram se tornando muito poderosos porque eles não deviam obediência a ninguém exceto o Papa. E isso começou a incomodar a igreja, em especial o Papa Clemente, já na virada dos anos 1200 para 1300, e o rei Felipe IV da França, que, segundo os historiadores, começaram a tramar para o fim dos Templários. E eles fizeram isso espalhando notícias de que eles eram hereges, de que eles não acreditavam em Deus, enfim, um monte de mentirinha. E um a um eles foram sendo perseguidos pela Inquisição e queimados vivos, até que o grão-mestre Jacques de Molay foi queimado em 1312, se eu não me engano. E aí, a partir de então, os Templários foram considerados extintos. Mas até hoje acredita-se que existam tesouros deles escondidos pela Europa. E um desses tesouros seria o Santo Graal, o cálice com o qual Jesus teria se servido na Santa Ceia. Até hoje, ele nunca foi encontrado e eu também não tenho a resposta para este mistério. Mas pelo menos eu conheço todos os segredos para se tocar a Ordem dos Templários. Então pegue o seu violão ou a sua guitarra. E vambora. Tô com guitarra, tá? Mas você pode tocar isso que eu vou ensinar com guitarra, com violão. É só você ler a tablatura e reproduzir. Então, ela tem uma harmonia e tem uma melodia. Eu vou dividir a música em sete partes. E aí eu vou tocar a harmonia e a melodia da primeira, depois a segunda, lá lá lá. Então nesse vídeo eu vou falar de cada trechinho, depois eu vou publicar um outro vídeo chamado Tocando Junto à Ordem dos Templários, que eu vou fazer com guitarra. E eu vou botar um baixo também. E vai ser um vídeo que vai sair dois, no máximo, 3 dias depois desse aqui, e quando ele sair o link vai estar aqui em cima. Só que na primeira delas, que é a sequência número 1, a gente só tem a harmonia, não tem uma melodia. Escuta ela aí que eu já falo como é que é. Antes, dá uma escutada no som, ó. E dá uma olhada nos efeitos, então. Eu quis deixar um som bem espacial, bem limpo. Então tem um amplificador aí, compressor, depois tem um chorus, um equalizador para eu deixar um pouco de brilho no som, ó. E um reverb lá no fundo, um reverb bem presente, tá? Um, dois, três e. Na verdade, ela tem duas partes, tá? Essa aqui foi só a primeira, só para você pegar essa manha aqui. O que que acontece? Desenha um Mi menor, que é botando o seu indicador na Lá na 7, o mindinho com o anelar aqui na Ré e a Sol na 9, e o seu médio vai lá para si na 8. Só que aí o que que você faz? Você vai dedilhar o power chord, ou seja, as primeiras três casas, depois você vai pegar o teu indicador e vai colocar lá na si na 7. E vai dedilhar com ela junto com o Ré, e depois você vai descer para Sol na 7. Quando você descer para Sol na 7, você vai dedilhar o mindinho da Sol na 9, para fazer. E volta para cá. Então o seu indicador ele fica viajando, ele sai da Lá, vai para Si, vai para Sol e volta para Lá, ó. Deixa eu fazer devagar aqui. Um, dois, três e. Beleza, vamos fazer a continuação da introdução agora, que vai ser assim, ó. Um, dois, três e. Só uma aqui pra você ver. Cara, que acordes que são? Mi menor. Depois é um Ré maior. Si menor. Sol e Fá sustenido menor, tá? Então, mas o que que a gente tá dedilhando aqui? A gente tá fazendo aquele Mi menor. E da mesma forma que a gente fez antes, a gente vai pegar o indicador, botar aqui na Si na sétima casa e vai. Só que depois a gente vai. O nosso médio vai ficar solto. Nessa hora aqui, ó. Aí a gente vai pegar o médio e vai botar na Si na 8. Então a gente vai dedilhando sempre aqui, ó, nessa segunda parte, a corda Si com a corda Ré. Elas vão fazendo um contraponto uma com a outra, em todos os acordes. No Ré é a mesma coisa, ó. O que é que eu fiz aqui? Fiz um power chord. Aí, ó, indicador vai sair, vai lá pra Si na quinta casa.
Dedilha com a corda ré e o mindinho vem aqui para si na 7. Para continuar a melodia. A mesma coisa no si, só que em vez de fazer com o mindinho aqui na quarta casa, a gente vai fazer com o anelar na terceira. Que nem a gente fez com o mi. Então, ó. Agora a gente vai fazer esse power chord aqui de sol, que é ré na quinta, sol na 7 e si na 8. Depois só décima casa e... Pegou? Desde o começo. 1, 2, 3 e... Agora sim tem harmonia e melodia. Cara, e a harmonia vai ficar muito fácil. A gente só vai ficar tocando em power chords. Eu vou tocar só uma vez, tá? Cada uma, porque é muito fácil, tá? Não precisa ficar repetindo. 1, 2, 3 e... Se é menor ou maior, não interessa, tá? Mas se você quiser saber, aqui é a escala de sol maior, por enquanto. Então a gente tá fazendo mi, ré, dó e si. Na segunda vai ser o mi de novo, o sol. Se quiser, dá pra fazer uma transição com o fá sustenido. Fica assim, ó. Entendeu? Toquei a mi na 2 e a lá na 4. Depois dó, si e mi. Aí o que que eu vou fazer? Para tocar a melodia, eu vou botar uma distorçãozinha. Tá? Só para dar um molho. Então vamos lá, melodia número 1. 1, 2, 3. Vamos dividir em partes, tá? Como é que é essa primeira aqui? Você viu a técnica que eu tô fazendo? Eu tô ficando só na corda si, eu tô trabalhando bastante com slide. Tá, mas isso é uma opção minha, né? Porque ele toca no teclado. Mas então você pegou as notas, né? Vi aqui do si, aqui mi, ré, mi, sol, nanana. Né? Não preciso ficar repetindo, é só você pegar as notas aí na tablatura. Mas basicamente é isso, a gente fica trabalhando na corda si. A continuação vai ser assim, ó. 1, 2, 3... Quase a mesma coisa, né? Só no final aqui que eu peguei a corda sol na 7 para 9 para fazer o término. Agora é a sequência de número 3. Um, dois, três e... Nada demais, né? O Lá, Sol, o Si que eu fiz aqui, também dá pra fazer aqui, e o Mi. Cada um tocado duas vezes. Melodia agora. 1, 2, 3... O que que eu chamo a atenção aqui é que a gente saiu pra Lá maior agora, né? Antes ele tava tocando com Lá menor, agora mudou para maior, entra no Dó sustenido. Aí a continuação vai ser... Sequência 4 agora. Um, dois, três e... Thank you.
que nem o mesmo padrão de dedilhado de antes, fazendo Si, Dó e Ré. Um, dois, três e... Essa subida é muito bonita, e o que ele faz agora é que ele agora sim ele botou o Mi bemol. Vamos agora para a sequência 5. Um, dois, três e... Mais fácil até agora, né? A gente só ficou entre o Lá e o Si. Um, dois, três e... Olha que interessante a parada das notas. Tem o Si, o Dó, o Mi bemol e o Mi. Depois é só cair no Sol maior. Para terminar essa música, o que que acontece? Na verdade, o teclado ele muda, não tem mais nenhuma base, nem uma melodia para a gente imitar no nosso instrumento, mas tem acordes. Então eu vou tocar aqui com a guitarra para simular o que o Renato faz com o teclado. Um, dois, três e... Depois ainda tem mais uma. E fecha no Mi maior. Só mais uma curiosidade aqui antes de encerrar. Dá pra fazer um fingerstyle nessa música? Dá, cara. Por que eu não vou ensinar aqui? Porque... fingerstyle não é o meu negócio. Então é isso, a Ordem dos Templários, mais uma música instrumental da Legião. É isso, a gente se vê numa próxima. Saudações legionárias.